Pois é, bem-vindos a mais um Mais Bike Menos Conversa. Como não podia deixar de ser esta semana, Mais Bike Menos Conversa com o trilho que nós fizemos no Bussaco. Pá, um trilho que sinceramente não estávamos assim a contar muito porque tínhamos o carregado e vinhamos-nos a vender que era um trilho supostamente fácil, com pouco acumulado, afinal. Ainda conseguimos fazer a 800 e quase 900 de acumulado, e a meio do trajeto aquilo virou de estradão para single tracks e descidas de enduro. Foi uma boa surpresa. Por isso, esta semana deixo-vos o trilho. Já sabem, download na descrição. O trilho basicamente começa no Parque de Campismo do Luso. Também fica a pouco mais de 1 hora do Porto, se quiserem lá dar uma saltada só para experimentar. Depois vocês seguem-nos uma subida até em Estradão. Um estradão assim um bocado mal, um bocadinho sujo, com muitos ramos. Por isso cuidado com os vossos desviadores, sobretudo. E depois vocês vão subir até às antenas, às torres eólicas, que é um espetacular as vistas por lá. E depois começa a parte mais interessante, a meu ver, do percurso, com a descida já a ir para o Luso, que é a partir dessa descida que eu vou começar a pôr as imagens, porque acho que é a parte mais interessante e para não ocupar muito tempo de vídeo, pá, aproveitamos com o melhor. Ok? Por isso, se não viram o vlog, já sabem, tem o link aqui. Deem lá uma saltada, pá, aproveitem estes trilhos e vemo-nos no próximo episódio. Pá, já sabem, se curtiram, façam like, subscrevam, pá, tento meter sempre um vídeo por semana e boas pedaladas, fiquem bem e até o próximo episódio.
É, estamos bem. Olá. Esta é a parte que ele estava a dizer que era mais técnica. Lá aqui ainda. É. Estou a gostar desta parte. Estou a gostar desta parte. Vem aí! Ah, caralho, isto é que eu gosto! Isto é que eu gosto! Assim fechadinho! Fechadinho que é engraçado! Com raízes! Cuidado aqui! Era bom, não sei se era bom, aterrar aqui já na curva. Então, meu? É pra ele.
Estou fora de trimas que sou. É já aqui, caraca, também já aqui. Filha da puta, mano. É já aqui que acaba. Olha, segue em frente, Paulo, isso.